A Rússia anunciou nesta quarta-feira que vai tomar a usina nuclear de Zaporizhia, a maior da Europa. A usina está localizada na província de mesmo nome, uma das quatro anexadas ilegalmente pela Rússia na última semana. E se você gosta de acompanhar o cenário político internacional, aproveita para curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal da Exame. O território de Zaporizhia está sob domínio de tropas pró-Moscou desde meados de março. Mas a operação dos reatores e da geração energética ainda está sob o comando de engenheiros ucranianos, uma situação que foi discutida durante o conflito, em meio a temores de que a falta de operação ou manutenção pudessem causar uma catástrofe nuclear. No entanto, o presidente russo, Vladimir Putin, assinou um decreto na quarta-feira nacionalizando as instalações e passando formalmente o controle da usina para engenheiros russos. De acordo com a reivindicação de Putin, uma vez que as instalações agora estão localizadas em territórios russos, ao menos na ótica de Moscou, ela também deve ficar sob o controle russo. Autoridades ucranianas criticaram a decisão, classificando o decreto de Putin como absurdo. A Agência Internacional de Energia Atômica enviou dois funcionários para a região em setembro, para avaliar independentemente a segurança da instalação e solicitou o estabelecimento de uma zona de proteção ao redor da usina. O diretor da agência chegou a dizer no mês passado que havia negociações ativas com a Ucrânia e a Rússia para encerrar as ações militares dentro e ao redor da usina, embora tenha dado poucos detalhes. Separadamente, na quarta-feira, a agência comunicou que tem informações de que a usina planeja reiniciar um de seus seis reatores. Em setembro, o último reator em operação foi desligado por questões de segurança, enquanto os combates continuavam nas proximidades. A usina, em plena operação, fornecia cerca de um quinto do fornecimento de eletricidade da Ucrânia. Exame Academy, a fonte que influencia o mercado, o conhecimento que influencia a sua carreira.